almoço também. Mas vou fazer a inspeção primeiro. Pode ser, então vai. Vê lá que horas é que vai ser. Que horas vai ser? Não há joker, é simples. É vista simples. Ok?
tirar a foto, não é? Em nome da escuderia, quero agradecer-vos imenso vocês terem escolhido Castelo Branco por promoção. Eu vejo-vos todos os dias, peço, mas obrigado pela referência. Para nós é uma modalidade realmente que foi também fez parte da história da escuderia Castelo Branco. E aqui ao fim de 58 anos que nós a trabalharmos em termos de aniversário, é uma honra comemorar os 50 anos do Top Cross em Portugal. Estamos sempre disponíveis para vos receber, sempre. Gostávamos realmente de poder ter preparado convosco uma festa maior. Se quiserem comemorar os 51 anos cá, faremos de outras formas, de uma forma realmente muito mais abrangente. Fizemos de uma forma sempre muito mais dinâmica e que todos vocês que têm estes belíssimos automóveis possam ser apreciados por todos aqueles que se calhar não sabem que vocês aqui estão. Agradecer ao Sr. Presidente, onde é que está? Não funciona. Obrigado, venha aqui fora. Realmente, para termos trabalhado aqui, uma palavra muito especial para os voluntários da escuderia. Uma vez mais estão aqui disponíveis para fazer realmente este trabalho. Os voluntários da escuderia realmente são incansáveis, os bombeiros, a parte médica. Nós tentamos fazer de muito para que vocês façam isto com diversão, mas com segurança máxima para o vosso clube comemorativo, precisamente dos 50 anos, da escuderia. E que comemorem muito mais. Não tem a qualidade. Mas é, muito obrigado. É simbólico ficar no vosso lado, com o símbolo dos 50 anos. E fará parte muito da obrigado. Nossa montra na sede, porque quiserem visitá-la. Obrigadíssimo a todos. Obrigado. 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 Está bem? Vamos então fazer a entrega de prémios. Logo a seguir, partimos o bolo, abrimos o champanhe e cantamos os parabéns. Está bem? Então começamos pelo geral, quinto lugar de categoria PC2, chamava o Sr. Manuel Caetano. Terceiro lugar, para o pódio, Sr. Rodrigo Caetano. Em segundo lugar, Márcio Nogueira. Grande vencedor da categoria PC2, Manuel Ramos. Thank you.
aos veteranos, eu gosto de chamar os veteranos de guerra que estiveram connosco. Um deles eu tenho que enaltecer. Eu peço um bocadinho de atenção, por favor. Atenção, por favor. Peço um bocadinho de atenção. Tudo isto que se está a passar, no Pop Cross em Portugal, tem a ver com uma pessoa que se chama Carlos Adriano. Este homem que está aqui na frente, que fez as voltinhas com o carro no zero. Porquê? E agora passo a explicar porquê. O Carlos Adriano, o Pop Cross acabou em Portugal, a Citroën deixou de fazer, e o Carlos Adriano, todos os anos, fazia sempre por altura de Natal um almoço do Pop Cross. A pouco e pouco as pessoas... Fazia faz. A pouco e pouco as pessoas foram se entusiasmando e daí começaram a aparecer. Ele fez o carro dele, era mais novo, começou tudo a fazer carros, etc. E a coisa voltou outra vez a ter a força que tem. Portanto, este homem é o causador disto tudo estar a acontecer aqui. Por isso ele apareceu hoje com o carro zero para matar saudades. Anel, muito obrigado. Parabéns, olha. Obrigado. Obrigado. E agradecer também a presença do Manel Rolo. Dispensa do Álvaro Barreiros. Venham cá, Carlos Simões, que já cá tem. Venham cá, pá, venham cá. Não tenho problema. Domingos Violante. Domingos Violante, veterano que ainda está no ativo. Veterano nada, é um jovem que ele está. Temos aqui dois homens que são da casa, de Castelo Branco, e que nos honraram com a sua presença. É pena, o Carlos Simões já se foi embora, também foi um campeão da altura, mas não deixou de não nos fazer uma visita, de fazer 480 km para nos vir visitar. Portanto, isso é de enaltecer. Queria também agradecer à Escuderia de Castelo Branco, a pessoa, todos os colaboradores, fundamentalmente às pessoas que trabalharam fortemente aí na pista. É esses é que são necessários para fazermos este tipo de eventos. E muito obrigado em nome da Associação, em meu nome pessoal. E agora os parabéns! E agora okay. Vamos fazer os parabéns dos 50 anos do Pop Cross. Faz favor. Tens 10 segundos. Só um bocadinho. Distribuição dos Oscars. É como na distribuição dos Oscars. Tens 10 segundos. Podes começar. Ok. Tenho a agradecer, tanto da Associação, por ter convidado para vir hoje. Já era a minha intenção vir cá, mas pronto. Mas não era como... Foi com o maior prazer. Pronto, neste efeito. Mas fico muito agradecido. Obrigado a todos. E há outra coisa que eu peço a todos. É que continuem a ter vontade, a ter o querer e o entusiasmo para que o Pop Cross não morra. Está bom? Agora, parabéns a você, nesta data querida, muitas felicidades, muito anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas, para fazer com o nosso coração. Mais velho.